E o recado agora é para as donas de casa e você, que naturalmente gosta da culinária junina, né? Já está valendo o concurso mais gostoso do mês de junho. É o Receita Premiada TV Atalaia Maratá. Confira todos os detalhes de como participar na reportagem de Sara Medeiros. Visual de encher os olhos, cheiros e sabores que aguçam todos os sentidos. No Nordeste é assim, mesa farta o ano inteiro. Mas quando chega o mês de junho, as comidas típicas ganham ainda mais destaque. Uma tradição bem presente na vida do sergipano. Pamonha, bolo de milho, uma infinidade de delícias. E a TV Atalaia, através do programa Você em Dia e os parceiros Grupo Maratá e o G Barbosa, estão incentivando ainda mais a nossa cultura com a promoção Programa Você em Dia, Receita Junina Premiada, TV Atalaia Maratá. Mais uma vez trazendo uma promoção da Receita Premiada para incentivar a culinária do estado de Sergipe. O G Barbosa sempre apoiando, né? Apoiando a cultura nordestina, né? Das comidas típicas. Né, do momento junino que está chegando agora. A preparação das receitas deve conter pelo menos um produto da marca Maratá. Para participar, é preciso se inscrever no site e ficar atento ao regulamento do concurso. Olha só, a inscrição ela só pode ser feita pela internet. A gente vai explicar agora o passo a passo. Entra no site, no a8se.com. Assim que o site abre, você já vai verificar aqui que tem uma aba que tem, ó, Receita Junina Premiada TV Atalaia Maratá. Clica nessa aba, aí vai abrir aqui a tela com todos os passos para a inscrição, que vai até o dia 8 de junho. Bom lembrar disso. Então aqui a pessoa vai colocar o seu nome, seu e-mail, seu CPF, aqui contar qual é a receita. Aqui vai inserir uma foto da receita, informar quais produtos foram utilizados, vai ler todo o regulamento. Não pode esquecer aqui, ó, de clicar, que aceitou. Novamente vem aqui, faz mais esse procedimento e envia. Só assim você vai estar inscrito na promoção. Diversos critérios vão ser observados, como a criatividade, o diferencial, o sabor e... Claro, nós vamos ter uma equipe que vai fazer essa avaliação através de profissionais da gastronomia, nutricionistas, e para que a gente possa chegar a esses três melhores. Cada participante poderá enviar apenas uma receita e uma foto. As cinco melhores receitas serão divulgadas no programa Você em Dia com Jaqueline Cruz. Lembrando que a votação na internet começa no dia 11 de junho e segue até o dia 28. Cada voto na internet vale um ponto que será somado ao voto da comissão julgadora ao vivo na grande final no dia 29 com os cinco mais votados do site. E tem premiação também. Para o primeiro lugar, uma TV 42 polegadas mais um kit de produtos da Maratá. O segundo lugar vai ganhar um fogão mais um kit de produtos Maratá. E o terceiro lugar, além do kit de produtos Maratá, o micro-ondas. Já o quarto e o quinto lugar ficam com um kit de produtos Maratá. É uma oportunidade do público também participar, mostrar o talento na gastronomia e ser premiado. Isso é fantástico.